duda, con sufrimiento, pero bueno, yo creo que el equipo ha sacado orgullo y sobre todo pues ese coraje que hace falta cuando los partidos se ponen complicados y bueno, yo creo que es una victoria importante para coger sobre todo moral después de la derrota de la semana pasada, ¿no? Bueno, yo creo que tenemos que ir paso a paso, ¿no? Con humildad, todavía queda mucha liga por delante y muchos juegos y yo creo que nosotros tenemos que pensar en nosotros mismos y lo que hagan los demás no nos importa, ¿no? Creo que nosotros somos conscientes de que va a ser una liga muy larga y tenemos que hacer el trabajo nuestro y no pensar en los demás. Sabemos que es un rival que siempre nos pone las cosas complicadas, que tiene jugadores arriba que son muy rápidos y nos hacen transiciones muy rápidas y siempre es un equipo peligroso, ¿no? Pero bueno, creo que el equipo se ha repuesto a la adversidad después de que ellos se pusieran por delante y yo creo que hay que estar contento por la segunda parte que hemos hecho, ¿no? Bueno, yo creo que Montero está haciendo un gran inicio de campaña y todos somos un grupo fuerte, ¿no? Yo creo que cuando él no hace goles, pues intenta siempre ayudar, ha hecho un gran trabajo, no solo con goles, siempre hace su trabajo también de sacrificio de ayudar al equipo y yo creo que esto no solo los goles de uno, sino goles de todo el trabajo y el colectivo, que es lo importante. Sin duda, sabemos que va a ser un partido muy complicado, ante un rival al que hay que tener mucho respeto y vamos con mucha ilusión e intentar hacer un gran encuentro. Sim, acho que este jogo demonstra bem porque que o futebol é um desporto apaixonante. Num jogo tivemos diversas emoções, também diversas formas de jogar e de analisar. Acho que os primeiros 30 minutos foram do Sporting, o Sporting teve melhor no jogo, o Sporting fez um gol, criou duas ou três situações para conseguir aumentar e depois de repente, nas transições do Marítimo, que já sabíamos, o adversário conseguiu virar o jogo. Em 10 minutos virou aquilo que nós tínhamos feito nos primeiros 30. Fomos para o intervalo e alertamos os jogadores. O Marítimo teve essa capacidade de virar o jogo em 10 minutos. Nós tínhamos 45 para pós-virar. E foi isso que aconteceu, com determinação de toda a gente, com também a colocação de novos jogadores vindos do banco. E conseguimos alterar o rumo do jogo, conseguimos dar a reviravolta. E eu acho de forma justificada. Apesar de chamar a atenção que o Marítimo é uma excelente equipa, muito bem orientada, uma equipa com boa transição e nós sabíamos disso. Não, o Sporting fez quatro alterações em relação ao Dragão, mas todos estes jogadores, quer o Capel, quer o Jefferson, quer o Eric Dyer, quer o Vítor, já tinham jogado, não todos talvez em simultâneo. Em Olhão penso que três deles já jogaram em simultâneo. Acho que não foi nenhuma alteração especial, porque no Dragão não é um castigo pela equipa, foi lançar novos jogadores, porque temos um plantel competitivo, temos jogadores também que merecem a sua oportunidade e foi isso que fizemos. Bem, eu já vos disse mais do que uma vez que para mim olhar para a tabela classificativa e estar nos primeiros lugares é positivo e para os jogadores também é gratificante por todo o trabalho que eles têm feito. Mas o nosso principal foco é o nosso trabalho, o processo e isso é que é importante. Sabemos que antes deste jogo estávamos a 5, agora estamos a 3, mas isso acho que não é o mais importante. O mais importante é perceber que cada jogo é um jogo importante, em que queremos conquistar 3 pontos, queremos ser melhores do que o adversário e queremos ir evoluindo. O Sporting, penso que está moralizado desde o início da época. No campeonato apenas perdemos um jogo, na taça ganhamos o jogo que tínhamos. Acho que os jogadores estão moralizados, os jogadores sabem do seu valor, mas também sabem que todos os jogos têm um grau de dificuldade alto e tem que ser com alta intensidade no jogo, tem que ser com concentração, uma dedicação máxima para conseguir conquistar em qualquer um dos jogos os 3 pontos. Sim, é normal que uma equipa como o Sporting pode ter jogadores importantes, como é o caso do Monteiro e outros, mas não pode depender somente de um jogador. Temos outros avançados, temos extremos e médios que fazem golos e é por isso que mais de metade dos golos é feito pela equipa.